Olá, amigos, bem-vindo a mais um vídeo aqui do canal do Blog do Chiquito, direto aqui do Cafofo mais bagunçado do Brasil. É aqui onde as coisas acontecem, pessoal. Hoje vamos vir com o terceiro vídeo do Gloucester Gladiator. É, vocês estão acompanhando aí essa série de vídeos, né? Eu gravei toda a montagem aí do que foi para a revista Hobby News, né? Então isso aí gerou bastante conteúdo e eu estou soltando aos poucos para vocês, e hoje é a terceira parte, né? Tá muito bacana esse vídeo, mostra a pintura, né? Os efeitos de pintura, ele foi feito com uma pintura toda sofisticada, toda caprichada, da qual ele já sai com os efeitos e depois a gente vem fortificando os efeitos, acertando eles ainda mais, né? E ficou um vídeo bastante interessante. Eu particularmente gostei muito dessa terceira parte e ainda teremos uma quarta parte com o acabamento final, né? Temos material ainda para mais um videozinho. Então hoje vocês acompanham aí a terceira parte. Pura, vocês já vão pegar um pouco aí o macete de aerografia, vão ver usando a massinha estilo Blu-Tack ou Flip-Tack, né? Um material que está muito na moda aí. Eu particularmente não gosto muito de trabalhar com essas massas, mas usei justamente para poder aparecer no vídeo e dar uma força para vocês aí, né? Eu particularmente faria essa camuflagem a mão livre. Então, lembrando que esse kit saiu na revista Hobby News, tá aqui do lado, tá certo? Se você gostar do vídeo, não esquece de dar seu like, não esquece de curtir a página do blog no Facebook, né? Se você está interessado em curso de plastimodelismo também, procura a gente que a gente te dá uma força, tá bom? Então vamos lá com a terceira parte da montagem do Gloucester Gladiator 172 da Airfix, que tá, se eu recomendo. Até a próxima!